E aí pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. Nesse vídeo nós vamos fazer uma coisa aí diferente aqui no nosso canal. Então se você não for inscrito em nosso canal, já se inscreve aí, deixa um like na confiança, porque aqui no canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil tem vídeo todo dia às 19 horas pra vocês. E olha, aqui ó, às 19 não, às 18 horas, tá? Ó, fica de olho que vocês vão ver o que a gente vai fazer agora. Ó, chegando aí, galera. Ah, e aí, como é que o senhor tá? Beleza? Cadê o aquário, seu Amadeu? Tá ali, ó. Cadê? Vamos ver. O que aconteceu aqui depois da última vez que a gente veio? Dá licença, olá, tudo bom? Boa tarde, bom? Oi? Hã? Vou trancar agora, ó, não pode esquecer. Ah, não tem problema estar na contramão não, né? Aqui o senhor que manda na cidade, né? Cadê? O que, que houve aqui, seu Amadeu? Aí o Thiago veio. Ah. O Thiago veio. Ah. Desmontou pra mim esse aquário. E montou. Montou a cascata, né? Você lembra, né? Lembro. Só que ela vazava, então ferrou toda a parede. Uhum. Aí ele me fez isso aqui pra mim, no 0800 total. Ó, o Thiago da loja Alfa Peixes, hein? Isso. Legal, e aqui a gente precisa colocar o que aqui, hein? Ó, só tem o cascudo e a tuvira. Nossa. Aí, que eu sou? Aí como eu caí, eu te falei, né? Falou, como é que foi? Aí eu levantei de madrugada pra ir no banheiro, quando eu acordei tava dentro do box. Nossa, meu Deus. A sorte que o box não tava fechado. Ainda bem. Aí cortou aqui, sangrou pra caramba, inchou. Meu Deus. Fora o susto, né? Fora o susto. Eu fiquei desacordado, né? Ah. Isso aqui é do meu netinho, que tá morando no box. Ah, é? Legal. É isso. Bom, aqui, ó, o que nós temos que fazer? Vamos colocar aqui, ó, algumas coisas, hein? Não. Primeira coisa aqui, ó, que nós vamos fazer, seu Amadeu, colocar uma bomba, né? Mas antes aqui, ó, quero dar pro senhor um presente. Cara, isso aqui é o presente que a gente leva pros nossos amigos, é alimento em conserva da Episte, tá? Que maravilhoso. É. E agora... A câmera vem aqui. Nós vamos fazer a instalação aqui da bomba, hein, pessoal? Like no vídeo. Se você não for inscrito em nosso canal, já se inscreva. Tem uma tomada aqui, seu Amadeu? Ah, então tá. Qual que é a bomba que nós vamos utilizar, pessoal? Nós vamos utilizar aqui, ó, essa bomba que é a T600 Power Pump da Aquatank, galera. Aquatank. É isso aí. Aí eu coloquei, eu fiz uma TPA, né, agora cedo. Ah. Só que eu não esqueci. Coloquei para o cristalizador de água. Cristalizador que fala? É, o cristal, né? E fiz aquela sangria da água velha, fiz a sanfonagem. E ela ficou meia turva, mas eu acredito que é por causa do filtro, não é? É, porque tá sem a bomba, né? Aí assim que a gente colocar a bomba, colocar as mídias biológicas, deve resolver esse problema, tá? Deixa eu só ver como é que tá aqui, pessoal, ó. Eu vou já fazer a instalação aqui pro seu Amadeu. Eu sou aquarista do tempo que não fazia nada na aquário. Que não precisava, né? Você lembra? Você não lembra, você não era assim. Tinha um... É, eu tô velho também. Como é que chama? Aquele... O... Filtro de fundo? Não! Não tinha filtro, não! Não! Era aquele que ficava soltando bolinha lá. Ah, o compressor! É, compressor. O senhor é dessa época, então? Era aquele... O meu primeiro aquário foi o meu falecido irmão que me deu, né? É! Eu te contei a história. Contou. E o pessoal dos caminhões, hein, senhor Amadeu? E os caminhoneiros? Ah, eu sou... caminhoneiro, você sabe disso, né? Aposentado, mas sou. Ó, aqui é bem fácil, viu, pessoal? O que, que eu fiz? Ó, eu conectei a bomba de 600 litros hora aqui nessa mangueira que o Thiago da Alfa Peixe já tinha colocado. Nós temos o regulador de vazão, eu vou deixar no máximo, ó. Ok. Ó, aqui é o mínimo, ó, mínimo e máximo.
E aqui, ó, é bem simples. A gente põe ela aqui, deixa eu só virar aqui certinho. É 110 a casa do senhor, né, senhor Ramon? 220 são os banheiros. Ah, tá. Só chuveiro. Ah, tá. Não, beleza. Aqui, aqui em Minas tem cidade que é 220, você acredita? Tem. Uberlândia, não sabia. Nova Ponte? Nova Ponte, é? Não sabia também. Nova Ponte. Esses dias eu fui lá na loja Nelson Aquário. Você teve Nova Ponte outro dia? Tive. Você fez um vídeo lá também? Eu fiz no outro canal, que é o canal Viajando pelo Mundo Pet. Depois eu vou passar pro senhor seguir. Nós temos um outro canal lá. É o da Adriana, esse cara. É. O senhor já conhece? Restaurante foi. Depois a gente vai conversar um monte de coisa aqui, mas antes, ó, a mídia biológica. Hoje em dia nós utilizamos aqui mídias biológicas e nós vamos instalar essa mídia aqui. Pode pegar uma do senhor aqui, começa. Calma. Parece aquela pedra puma? Parece, ela é muito porosa, ó. Tá vendo? E nós vamos instalar. Mas ela é macia, né? É, ela sim, é um pouco. Não é, ela é tão, um pouco dura, dura igual a pedra come. O perlom do senhor tem, né? Tem. Tá. Eu acho que tá faltando vidro aqui ainda, hein? Não, tá aqui, ó. Ah, tá. Não, beleza. Ó, pessoal, o que nós vamos fazer aqui? Vamos fazer a instalação, tá? E vamos deixar essa água cristalina. Cristalina. Ó, muito bem. O perlom tá aqui também ou não? Tá aqui. Que a gente vai precisar do perlom, hein? Porque, ó, nesse aquário vivem dois cascudos e uma tuvira. E aí, a gente precisa, sim, deixar a água cristalina. Então, já vamos colocar a primeira parte aqui, ó, que são as mídias biológicas. Você pode colocá-las tanto dentro de um saquinho, tá? A BioAqua 3D, quanto direto do aquário, que é o que nós vamos fazer aqui agora, ó. Ó. E 1 litro, pessoal, trata 500 a 1000 litros de água, tá? Só para vocês saberem aí. Mas nós vamos superdimensionar essa filtragem, porque eu sei que o seu Amadeu vai colocar muito peixe ali, né? Esse é um aquário de 120 litros. Tá, então, como ele vai colocar bastante peixinho, a gente vai colocar aí superdimensionada as mídias BioAqua 3D da AquaTank, galera. Ó. Se você quiser, você pode lavar também antes, tá? Mas eu não vou fazer isso também, tá? Só para vocês verem. Aí. E para reforçar aqui, ó. E deixar a água livre de compostos nitrogenados, nós vamos adicionar aí o Aquapure, que é aí a mídia sintética da AquaTank regenerável. E aqui é bem simples, ó. Você abre aqui, ó. Ó. Esse é um saquinho com, ó, que trata 500 litros de água, tá? E aí, já vem, muita gente pergunta, como é que fica, como é que faz aí, ó, pra usar o Aquapure, como é que ele vem? Ele já vem numa bagzinha, tá, ó, com zíper, ó, legal, galera. E é só você colocar aqui, ó. E aí eu vou... Oi, seu Amadeu! Acabou. Ah, seu Amadeu, não acredito! Lá em casa eu tinha um monte, eu não sabia! Eu pego lá no Henrique, eu te falei. Uhum. Vamos fazer o seguinte então, ó, pessoal, só para vocês verem, nós vamos trazer o perlom aqui pro senhor Amadeu, tá? Só para vocês verem e fazer isso. Isso aí para não passar o peixe. É. Desculpa, meu Deus. Não! Pode ficar, seu Amadeu, não tem problema não. E aí, aqui ó, vai pro perlomzinho. Nós vamos ligar essa bomba daqui. Ele é mais embaixo. Ah, tá, é aqui, ó. É. Só que vai precisar do perlom, viu? Claro. Tá, então nós vamos só ligar aqui, só pra o senhor ver como é que vai ficar, ó.
E aí, eu vou pedir para o senhor não adicionar nenhum produto, porque tudo que precisa já está aqui. Então, não vai colocar nada do que está ali. Só a ração. Só a ração. Só a ração. Não vai pôr cristal, não vai pôr nada. Tá? Só para o senhor ver como é que essa água vai ficando. Tá baixando, tá baixando. Eu acho que vai ter que até completar daqui a pouco. O perlon, ele vai em cima da ele mídia? Ele vai aqui em cima, ó, dessa gradinha. Tá. Porque... Aí ele vai aqui. É, porque eu acho que vai transbordar isso aqui logo, ó. Vamos ver. Vamos ver se tá funcionando. Não sei, né, galera? Eu nunca liguei esse aquário. Vamos ver como é que ele tá. Cadê? Aê! Tá vendo? Ó, a água vai descer aqui, você põe o perlon em cima. Só que nós vamos ter que arrumar esse perlon. Não, nós vamos lá buscar lá em casa. Nós vamos lá buscar o perlon. Vamos lá buscar, a gente já volta. Pera aí, ó, galera, nós vamos buscar o perlon. Então vamos lá. Vai, pode, demorou, demorou. Vem com a gente. Não, vamos com o nosso, vamos com o nosso. Vamos lá em casa, então. É hoje que o seu Amadeu vai conhecer lá em casa. E aí, tudo bom? Beleza. Tudo bem? Bora. Vai devagar, hein, seu Amadeu? Beleza. Dá nada não, fica à vontade, seu Amadeu. Faltou o perlon, hein? Essa areia aqui era uma areia sintética. É, ela é uma areia perolizada sintética. Essa raia desenvolve mais? Ela vai crescer um pouquinho mais, uns 20% do tamanho que ela tá aí. Não, mas ela é linda demais, né? Não, o pessoal que me deu ela foi lá de Ribeirão, Ribeirão Preto, da Aquajungo. Você foi buscar no rodoviário? Na rodoviária, o senhor viu, né? O senhor vê tudo. Senta aqui um pouquinho, fica à vontade aí pra o senhor descansar as pernas. Aí, ó, esse aqui é o plantado. Nossa! Aí. Coisa mais linda! Gostou? Puta vida! Nossa! Ué, tem lambari lá no meio também, não, né? É, esse aí é um outro tipo de peixe, mas ele é parente do lambari. É. Lindo demais. O acaradisco pro acarabandeira tem diferença? Tem, é o formato e o temperamento. Então, assim, a gente não recomenda colocar o acaradisco com o acarabandeira, porque o acarabandeira ele é muito agressivo. Muito mais agressivo do que o acaradisco. Eu me lembro do você fez lá em Patinga. No Fred. O Fred é gente boa pra caramba. Esse aqui é o pai do que o senhor vai levar. Tá. Né? E essa pequenininha aqui é a mãe, ó. Ela é menor. Bonitinha, né? Muito linda. Esses que vão pro seu lado. Essas luminárias. Então, essas luminárias aqui é um amigo meu que fabrica, né? A Aqualumine. São Paulo, né? É, Franca, interior de São Paulo. É, Franca. É. Gostou, seu Amadeu? Nossa, adorei. Tem mais pra cá ainda. Vem cá. E os gatos? Os gatos tá tudo aqui. Vai dar cria? É, nada, isso aqui vai dar cria de comida. Cadê o pretinho? O pretinho, daqui a pouco a gente O pretinho vai virar peixe. Sabia? De tanto que ele tomava água de aquário. Aí, ó, senta aqui agora pro senhor ver. Aqui eu não sei se o senhor vai conseguir enxergar, né? Aqui eu tô vendo os... O que é os... É os alevinos. Os alevinos? Os alevinos. Ó, pode chegar até mais perto, se mas o senhor esses quiser. Alevinos são de... De acarabandeira. Dos acarabandeira? É, esses que o senhor tá levando, ó. Nossa, eu devia ter trazido aquele cascudo pra você. Não, mas não cabe aqui, né? aqui tem mais, ó. Tem mais ovinhos, ó. São vários ovinhos que eu tô retirando cria. Esses aqui eu vou mandar pro Brasil inteiro, sabe? Você já fechou? Não, ainda tem um pouquinho. Tem um pouquinho. Tem um pouquinho. Eu vou vender 500 filhotes.
pô. Essa é a ideia. Eu tenho uma meta. Tem que vender, porque você não pode se desfazer de uma raridade dessa. Não, né? Então. E outra, os aquaristas querem, né? E a gente reproduz com o maior carinho. Né? Olha isso. Eles já se desfizeram daquele saco? Já. Né? Consumiram tudo. É o saco vitelínico, né? Isso. É, ó, já consumiram todo o saco vitelínico. Inclusive eu vou alimentar eles daqui a pouco, né? E aí eu uso aqui, ó. Artêmio, tem esse produto Artêmio. Que é. Artêmio, você produz ela? Eu produzo ela aqui, ó. Tem umas garrafas que eu ponho sal, né? Ó. Ponho sal, ponho artêmia e ponho um compressor para ela ficar funcionando aqui. E aí elas nascem e aí eu sirvo para os peixes. Aqui tem mais, ó. Tem mais alguns, ó. Ó. E aqui tem outros também. Ô, Antônio. Oi. Como é que você começou com esse negócio de aquário? Agora eu vou te apertar. Tá. Como que eu comecei? Eu comecei fazendo... Ah, pode ser. Eu comecei, seu Amadeu, com um amigo meu aqui da cidade que me deu um aquário com um quingio, com dois quingios, para me pagar uma dívida de imposto de renda, que eu sou contador. Isso é contador. Isso. Aí ele falou, não tenho como te pagar. Aí eu posso te dar um aquário e dois quingio, dois peixes? Eu falei, pode. Aí ele falou assim pra mim, Antônio, ó, se você não gostar, você vem aqui que eu te devolvo, eu pego o peixe, pego o aquário de volta e vejo como que faço pra te pagar. Mas se gostar, vai mudar a sua vida. Ó. Pode entrar, amigo. Chegou aí, ó, o cara da luz, ó. O cara. Vem cá, Pretinho, ó. Vem cá, esse é o seu Amadeu, ó. Eu sou fã desse gato. Aí, ó, vai lá. Chama ele aí que daqui a pouco. Pretinho, vem. Pode ir lá, Pretinho, vai. Não, ele não, pode ficar de bengala, pode ficar de boa. Então, ó. Eu sou Amadeu, eu adoro. Você pensou você naquele lugar lá? Tem aí, não adianta. Aqui, seu Amadeu. Ai, cara. É terrível. Mas cachorro? Ele nasceu no corpo errado. Ele nasceu no corpo errado. Ele é um cachorro. Ele vem com a pata assim, ó. Olha lá. Olha lá. Não é, Pratinho? Você tá tomando muita água de aquário. Tá. Eu falei pro teu pai. Você ia virar um peixe. Um peixe gato. Aí. Proliferou, alastrou. Aí. Essa aqui é jiboia. Essa é jiboia que a gente compra em supermercado. É que eu tenho lá em casa. É, dá pra adaptar lá. Eu vou dar pra vocês, não esquece de pegar a jiboia rosa. Ah, legal, vou pôr aqui então. Você viu lá a jiboia? A Júlia, que ele faleceu, tinha 90 anos, que tinha aqueles carros velhos que estavam lá em casa. Ah, eu lembro. 14, numa Brasília. Na casa dele tinha esse daqui, ó. Ah. Casa antiga. Aí eu vi, nossa, igual da casa do Jeová. E eu fiquei doidinho pra tirar, não tirei, ainda bem, né? Faleceu? Ah. É o Tutininho. Eu tinha uma olaria ali na estrada do Pêssego. Ah, já com o Pêssego. Já com o Pêssego. Ali é bom, hein? As férias era lá. Sabe qual que era as férias? Ah. Levantar 4 horas da manhã, bater barro. Olha. Depois de tarde nós ia passear. E era bom na gleba passeada do Pêssego. No Chevrolet 46 nós ia pegar a lenha no mato. Olha. Não perca o vídeo do Antônio. Aí, ó. É hoje, hein? É hoje. É hoje. Que horas são agora? Olha, falar disso. Privilégio, 16... 4 e meia, eu acho que dá tempo de pôr esse vídeo hoje. Privilégio é meu. Privilégio do inscrito. Vamos mostrar esse vídeo hoje, hein, galera. Vamos ver se a gente consegue postar hoje, hein. Se inscreve no canal, porque vai dar trabalho pra postar hoje, hein. Vocês não tá ligado. Ó, vamos lá levar o Perlon pro seu Amadeu. Olha lá, ó. Cadê? Plantou abacaxi aí, seu Amadeu? Aí, só que ó, não é comestível mais, né? Só vem de enfeite. Ah, tá. Você já queria, né? Aham. Uhum. Vou fazer uma muda pra ela. Mas por que ele não é comestível mais? Ah, porque ele não passa desse tamanho. Ah. Ah, tá. Ana. Aí. Ana Júlia. Você já viu isso aqui? Ana.
Ana? A Ana tá dormindo, seu Madeira. Ana? Abriu de lá. Ah, não, pensei que a Ana estava aqui. Não, ela foi dentista. Ela foi dentista? E a minha outra filha aqui, a Larissa. Olá, Larissa. Tudo bom? Prazer, Antônio. Tudo jóia? Dá licença. Aí, vamos entrar. Dá licença. Cadê meu vovô? E aqui vai minha netinha. Deixa eu ver. Vem cá, vovô. Ó, ó o aquário, pessoal. Vem cá pra vocês verem. Ó. Oh. É, nasceu aqui, mas. Café. Só Amadeu, vem cá. Vem cá. Vamos pôr o perlon aqui. Agora é o senhor, hein? Foi todo esse perlon? Todo. Não, todo não. Só um quadradinho. Isso aí dá pra você usar pra caramba, hein? Ó. Oh. Caramba, já tá clareando a água, hein? Ó. Depois a gente vai pôr mais água aqui. Esse aquário aqui, pessoal, vai virar um plantado, hein? Aí. É, pode pôr inteiro aqui em cima da. Aí. Ok. Aí depois o senhor pode pôr mais um pouco de água aqui nesse aquário. Tá? É. Tá. Hã? Vou lá na cachoeira. Tem que deixar. Aí. Mas eu tinha 1.300 litros, te falei, né? Tinha, né? Aí eu dei pro meu sobrinho que mora lá em Rio Preto. Ninguém queria. Quando eu montei a cascata aí. Aí a cascata. Aí, pessoal, ó. Hã? Ainda dá pro senhor usar muito isso, Amadeu? Vê, Amadeu? Eu vou guardar. Olha ali, ó. Hã? A jiboia rosa. Ah, essa aqui, linda. Tem muda dela saindo lá embaixo. Vem. E essa é a pequenininha que eu te falei, ó. Mais água? Mais um pouquinho, seu Amadeu, por favor. Olha lá, gente. É? O que, que eu tô pensando em fazer? Tirar aqui, pessoal, ó. Tirar tudo. Montar um substrato. Colocar duas iluminação. Só, Amadeu, topa fazer um plantado aqui? Topo. Aí, ó. Vamos montar um plantadinho aqui pro seu Amadeu. Vai ficar top. Aí. Tá bom, pode colocar toda. Isso. Fechou. Chega. Só, Amadeu, recado pra terminar esse vídeo aqui. O que, que o senhor tem pra falar? Como que foi a experiência hoje? Ah, foi gratificante. É. Passei a tarde com o Antônio, com a Adriana. Estive na residência deles. Estive, como é que fala? Como é que eu vou falar? No ninho da águia. Muito bom. Muito obrigado, muito, viu, bom. Seu Amadeu? Tamo junto. Tamo junto. Obrigado, viu? Ó, pessoal. Ele vai levar. Ah, é, presente, ó. Aqui, ó. Qual é o nome dessa planta? É uma jiboia rosa. Essa aqui eu vou pôr lá em cima. E essa aqui é uma jiboia também anã. Ah, entendeu? Que linda, eu nós vamos levar. Nossa. Linda, vai fazer o maior sucesso lá no meu aquário, hein? E você vai plantar também uma muda dela. Eu vou plantar. E você tem mão boa, não tem? Não, você que tem mão boa. Eu não tenho, ele tem. Aí. Ó! Oh, caramba! Olha o tamanho! Olha que linda! Ela tá presa lá embaixo. Não, mas ele tira, não vai, não, ele sabe. Cara, ela é linda. Não, olha isso. Ela parece de plástico. Essa jiboia, ela tem mais de 15 anos que está conosco. É difícil de ver uma planta dessa, né? Eu nunca vi. Dessa não. É. Isso aqui tudo é muda. Olha isso. Aê! Obrigado! Obrigado.
aquela que eu trouxe. Aí, ó, pronto. Aqui, ó, sacolinha nossa. Não. Aí, pronto. É isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.